têm que ser duradouras. O povo sempre decide. Eleições limpas, confiáveis e transparentes. É o que nós queremos para o nosso Brasil. Se nós formos para um caminho de um outro grande país, o país mais rico do mundo em reserva de petróleo, ali mais ao norte do Brasil. Não basta termos um país rico se a sua política, as suas autoridades têm um outro pensamento, têm um poder pelo poder. A democracia é maravilhosa, mas devemos zelar por ela todos os dias e não de 4 em 4 anos. Muito bom estar entre aqueles que têm Deus no coração. Bom dia e muito obrigado a todos vocês. Eu tenho pedido mais do que Salomão pediu no passado, foi sabedoria. Eu peço também força para resistir e coragem para decidir. O mundo vive problemas sérios. Na questão econômica, pós-pandemia e uma guerra. Reflexo para todos nós. Mas entendo que tem algo mais importante do que isso. Que o primeiro momento a gente vive. O segundo é mais complexo. Entendo que em muitos países está havendo uma luta do bem contra o mal. Nós temos algo muito importante para defender. Temos princípios, temos uma tradição e temos uma liberdade. Nós somos contra o aborto, contra a ideologia de gênero, contra a legalização das drogas, defendemos a família, a propriedade privada, a liberdade do armamento. Somos pessoas normais. Podemos até viver sem oxigênio, mas jamais sem liberdade. É com esse espírito que, ao longo de 28 anos, lutei dentro do parlamento e há 3 anos à frente do Executivo Federal. Ninguém tem o que nós temos. Nas minhas viagens pelo mundo, uma das mais marcantes foi Israel. Eu sempre digo no Brasil, olha o que eles não têm nada. Não tem biodiversidade, não tem florestas, não tem terras agricultáveis, não tem minérios, mas olha o que eles são. Agora olha o que nós somos, nós temos tudo. Temos tudo e olha o que nós não somos. Onde está o problema? O problema está nas decisões que cada um de vocês toma. Decisões nas quais, por vezes, nós somos escravos dela até para a eternidade. Devemos decidir não com emoção ou com o coração, mas com a razão. Se assim agirmos, podemos esperar o bem para todos nós, até para aqueles que pensam de maneira diferente. Devemos aprender com o erro dos outros e não buscar soluções que não deram certo em nenhum outro país do mundo. Vocês bem sabem do que eu estou falando. Estive aqui na pré-campanha, fui muito bem recebido, assim como pela comunidade japonesa, em 3 cidades do Japão. Comunidade brasileira que estava lá. Essa andança pelo mundo nos traz experiências diferentes, que levamos para a nossa terra. E o que eu mais peço a vocês, orações, entendimento, porque nós não podemos errar.
creio que aquela primeira fase da passagem bíblica do João 8:32 já é uma realidade, a verdade. A outra que diz que por falta de conhecimento meu povo pereceu. Entendo que vocês hoje já conhecem o que é a política de verdade no Brasil. E a última, que está mais afeta a mim. Sei da minha responsabilidade, dos desafios e na missão que Deus botou para que eu cumprisse. É aquela passagem que diz: nada temeis, nem mesmo a morte, a não ser a morte eterna. Muito obrigado a todos vocês por esse momento. Deus abençoe os Estados Unidos e o Brasil. God bless you.